Feito, você é um otário. Vamos ver. Ah, é você que é. Olha, eu tenho um presente de carnaval que é o maior que o cara vai dar. Preso no meu dente. Tá, eu vou tirar agora isso aí que eu não sei onde a sua boca. Abra a boca. Que mau hálito é esse? Eu não aguento. Ah. Não fala de boca cheia. Ah, eu achei que isso estava falando. Aqui. É uma macumba que eu encontrei. Eu não gostei que você disse. Você é muito. Ah, mas ainda tá inválido. Olha. Olha, tá nevando. E ainda tem eu. Uau, vende como banana. Ou só os macacos gostam, mas deixa pra lá. Você não gostou dessa droga, então eu mato você. Gosta não? Gosta não? Gosta não? Ah, não gostou não. Né? Eu gostei. Mas eu queria ir embora dessa porcaria de zoológico. Que é muito ruim. A pessoa corre, come, grama. Que bosta, que bosta. Querido, a gente não tem outra casa pra morar, tá? Então vai ser aqui mesmo. Tem que limpar a janta, tá? Ainda vamos. Ainda temos coisas pra fazer, quer dizer. Vamos dançar a Lefet Macumbeira. Vamos? Não, não gosto. Vai ficar aí na sua prisão. Vamos, acorde, macumbeiros. Agora. Acorda, baleia. Vamos. Ah, que dia é hoje? É dia de você se levantar, baleia. Oi, hoje é dia de acordar? Acorda, girafa. Sou doente que pra não ir pra escola, acorda. Eu estou doente, não posso ir pra escola. Alguém perguntou? Ó, tá vendo mancha aqui, ó? Tá bem aqui, tá vendo? Tá bem aqui. Você é otário. Adeus. Pra matar esse macaco. É horrível jogar comida no chão. Olha que ele jogou. Acorda, ai. Seu otário. Por que você... Eu vou ser levinho da... Eu vou... Da... Como uma flora. Criança de todas as idades. Hora de eu dançar pra esses desafios. Esses macumbeiros. Porque é melhor pra tosse. Vamos chamar... Alex, o leão. Me chame Simba. Hora do meu ventinho. Meu nome é Simba. Tira uma foto. Tire, pode. Vai. O show vai começar, gente. Nessa porcaria de zoológico. Aqui só tem grama. Yeah. Você tá vendo a zebra zoando? Essa zebra, ela vai cuspir na gente. Se afasta, crianças, agora. Lu. Tom, é bom vocês fugirem. Que nojo. Nunca mais veio aqui. Vão, macumbeiros, dance. É uma baleia? Tire foto. Tão. Ei. Ei. Eu vou tocar de roupa, ei. Viu? Vamos. O que temos pro jantar? Fala. Tem uma pá? Só temos peixe. E eu não vou dar pra ninguém. Por quê? Porque eu não quero dar. Vai. Vai, eu quero uma bosta. E eu, Catão, eu quero você como linda, e bosta, e burro. Sou inocente pra esses idiotas. Ah, Deusinho! Ah, isso não passa na televisão, não é, gente? Tchau. Valeu, pessoal, espero que vocês gostaram. Se inscreva no meu canal, Anderson, tchau. Eu amo morar aqui, só que não, aqui é uma bosta.
zoológico, mas eu vou ter que passar muitos dias aqui. Natal, Páscoa, Carnaval, bosta. E Dia dos Pais, e não esqueçam a gorjeta do táxi. Vamos? Olha, temos um otário ali. Vamos falar? Você é listrado? Quem é listrado? É a sua avó. O quê? Ai, desculpe, força do hábito. Vamos. O que vocês vão fazer? Onde vocês vão? Vamos cavar até a bosta. Não teve isso. Por que o tapa? Querido, a gente não tem tempo, tá? Temos que ir para uma droga de uma... Onde vocês vão? Aqui. Vamos para a Disney. O quê? Vamos morar na Disney, querido. Tá com inveja? Morra. Faz pra mim, faz. O quê? Vamos pra natureza. Pra ir pra Mas Disney. Mas lá não é a Disney. É a Disney. O que tem lá da sua Disney? Ei, fala, seus esquizofrênicos, fale comigo. Você não viu nada, otário. Não vi nada. E você também é listrado. Tchau. O rei Nova York. Simba, o leão. Simba, o leão. Vão. Chega de show. Chega. Muito obrigado, seus escravos. Muito obrigado. Não precisava. Eu não quero esse lixo. Vão logo, seus idiotas. Cueca. Vão. Vão. Uau, que comida deliciosa. Isso é que é vida. É bem aí. Que delícia. Delícia! Festa de Rei Leão! Parabéns! Um termômetro, valeu, pessoal! Não precisava fazer isso com... Que li... E coloquei isso aí na bosta. Que nojo! Vamos pedir parabéns pra esse idiota. Por que vocês falam tão direito? Vocês... Cala a boca, deixa eu comer meu frango. Faz um desejo de bosta. Faço não, baleia, mas mesmo assim eu vou fazer. Não. Eu não quero esse bolo nem de graça. Tá todo cuspido. Eu comi ele. Tava uma delícia. Esse bolo é de quê? De qual sabor? De banana. Que eu roubei dos macacos. O quê? Vocês... Isso. Vocês... Eu disse... Você é um otário, sua zebra. Desde que eu só sabia que você era um otário.